minhas maravilhosas e meus maravilhosos, tudo bem com vocês, meus amores? Meus amores, o vídeo de hoje é mais um vídeo de resenha. Sim, gente, eu já falei que vai subir resenha aqui. Então, minha amiga, se você gosta de vídeo de resenha, já se inscreva no canal, ative as notificações pra você não perder nenhuma resenha. Tem muito produto babado vindo resenha aí, ó. Já vou adiantar, paleta de contorno da Boca Rosa, paleta de contorno da Vizela, vai ter resenha de pó de uma outra marca que eu não vou falar qual, vou deixar vocês curiosos para as próximas resenhas que vai rolar aqui no canal. E hoje, meus amores, eu vou fazer a resenha para vocês do pó facial da Boca Rosa Beauty. Sim, gente. Esse pó aqui, gente, eu confesso para vocês que eu tenho tanto pó banana aí, tanto pó solto, que eu não tava muito afim de fazer resenha por agora. Eu tava esperando, assim, usar bastante que eu tenho aqui. Mas a Jéssica Americano fez uma propaganda desse pó que ela me influenciou a comprar, assim, fui influenciada pela dona Jéssica Americano. Então eu comprei esse produtinho aqui pra fazer resenha pra vocês e pra experimentar também. Bom, a caixinha do produto aqui promete uma textura fina e delicada, proporcionar uma perfeita finalização da maquiagem, além de selar, realçar a maquiagem, garantir durabilidade e aderência, promete também controlar o brilho excessivo, dando um aspecto natural sem interferir na respiração da pele. Então, meus amores, você quer saber se é isso tudo mesmo? Bora pro vídeo de hoje. Bom, meus amores, o pó vem nessa embalagem redondinha aqui, ó. Já é meio que um padrão, né? A maioria dos pós vem nessa embalagem redondinha. Porém, gente, esse pó aqui da Boca Rosa, tá? Ele já começa com um ponto bem positivo, porque ele possui 20 gramas e geralmente os pós contém 16, tem uns que contém 10, 12, esse aqui contém 20 gramas, então ele vem bastante produto, tá? Esse produto aqui, gente, eu comprei na minha cidade por R$48,90, tá? Aí vai depender da região onde vocês moram, tá? Aqui atrás você já tem a informação da cor, tá? E o lote, eu gosto bastante quando vem assim já no produto. Há uma embalagem transparente que você consegue ver a tonalidade do produto e tem a descrição também. Eu comprei, gente, o meu na cor mármore 3, tá? Como vocês podem ver aí, esse produto tem a cor mármore 1, 2 e 3. Como eu tenho a pele negra retinta, eu optei pela cor 03, tá? Aí vocês vão me perguntar, ah, Francine, mas você costuma usar pó banana, que é amarelo, por que que dessa vez você comprou esse marronzinho? Gente, deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Pra pele negra retinta, o indicado é pó solto, que tem essa tonalidade assim marronzinha. Só que antigamente era praticamente impossível da gente encontrar. E o pó banana amarelinho eu consigo usar perfeitamente na minha pele. Mas se eu tiver que comprar entre um amarelinho e esse aqui marronzinho, eu prefiro comprar o marronzinho, tá? Então, pra quem tem a pele negra retinta ou até mesmo com subtom quente, esse pó é o indicado, tá? Agora, meus amores, que eu já mostrei um pouquinho da embalagem pra vocês, falei um pouquinho da descrição do produto, eu vou fazer a aplicação desse produto com vocês e volto pra dar minhas considerações finais. Bom, meus amores, eu esqueci de mencionar no início do vídeo, mas esse produto aqui,
ele é um produto vegano. É sobre a embalagem, eu amei, gente. Eu achei linda essa embalagem rosé. É, eu amo, né, essas coisas assim, mas rosé, rosé gold, eu acho que é super chique. Essa embalagem transparente, gosto bastante, porque eu consigo ver a tonalidade do produto. A textura do pó, gente, é bem fininha, ó. Tá vendo? Eu esqueci, acho que, de mostrar assim pra vocês. É bem normal, mas a textura do pó é bem fininha. Como o pó tem uma textura, gente, super fininha, ele absorve bastante a oleosidade da pele, tá? Você coloca e você sente a tua pele absorvendo o pó. Nisso, quando você tira o excesso, a pele fica bem sequinha. Eu não tive dificuldade, gente, na hora de remover o excesso do produto, tá? Aquele excessozinho que fica, justamente porque ele tem essa textura fina. Como ele tem essa textura fina, é fácil de você tirar o excesso e ele também acabou não carimbando e nem ficando marcado, porque ele é bem fininho. Então foi super fácil na hora de retirar todo o excesso da pele. Outra coisa que eu quero reforçar pra vocês é que essa linha tem o mármore 1, mármore 2 e mármore 3, tá? Para as negras com subtom mais amarelado, eu não indico o mármore 3. Eu indico o mármore 2, porque ele é mais amarelinho, tipo banana, sabe? Porque se você tem um subtom amarelo e colocar esse pó aqui marronzinho, vai adicionar cor, vai ficar mais escuro provavelmente do que a tua pele. Então não vai ficar legal a tua maquiagem, pode ser que fique marcado. Então eu indico o mármore 2, pra quem tem a pele negra mais amarelada, sabe? Tipo a Paula Coach, mais ou menos assim, acho que já dá pra vocês terem uma referência aí. Tem um subtom de pele mais amarelo, então o mármore 2 funciona melhor. Então já fica aí essa observação, né? É porque às vezes você pode estar assistindo o vídeo, você ser uma negra com subtom mais amarelado e achar que vai ficar bom pra você. Então o ideal é até você testar, se aonde você for comprar tiver produto pra mostruário, dá uma olhadinha, porque eu não aconselho pra uma negra amarelada não. Acho que vai adicionar cor e corre risco de ficar meio manchado a pele. Ele não carimbou a minha pele, tá, gente? Quando eu tirei o excesso, saiu bem, não ficou carimbado. Deixou a pele bem sequinha, com aspecto bem natural mesmo, tá? É, se vocês observarem, a minha pele tá bem sequinha. E assim, aqui eu apliquei hoje um corretivo que tem uma cobertura mais leve. Então, assim, ele deixa esse acabamento mais natural. Eu gostei bastante, ele sela bem a base e eu observo que a pele absorve ele muito rápido. Eu acho que é devido a essa textura dele bem fina, a pele absorve ele muito rápido, sabe? E é um ponto super positivo essa textura bem fininha dele. Ele sela bem a base. Eu sinto sim que ele controla a minha oleosidade. Por exemplo, hoje eu estou gravando aqui, está marcando 34 graus. Eu estou com porta, janela fechada, ventilador desligado para não fazer barulho. E assim, ó, tá bem intacta a minha make. Eu gostei bastante desse produto. Ele segurou a oleosidade da minha pele aí sem precisar retocar de umas 7 a 8 horas, o que eu acho bem ok. Esse é o tempo mesmo que o produto que é bom, que eu considero bom, fica na minha pele sem precisar retocar, porque eu tenho a pele oleosa, já comentei isso aqui com vocês. Hoje em dia, com os devidos cuidados de skincare e tal, eu sinto que tá bem mais contida a oleosidade da minha pele. Pra mim, gente, o produto tá super aprovado. Eu gostei bastante, tá? E essa corzinha aqui, gente, pra pele negra é bom que não estoura no flash e também não fica esbranquiçado, tá? Então eu gostei bastante desse produto. Pra mim tá super aprovado. Dona Jéssica Americano não me fez gastar dinheiro à toa. Valeu a pena o investimento. Ele é um pouquinho mais caro, sim. Eu até comentei isso com vocês. Tem vários pós baratinhos aí, por exemplo, da Face Beautiful, que é por volta de 15, 16 reais e fica perfeito na minha pele, tem uma ótima durabilidade, mas não tem nessa corzinha. Da Face Beautiful só tem o translúcido e o amarelinho, que é o banana, tá? Então ainda tem essa situação, porque às vezes você tem a pele negra que o banana não funcione, então acaba tendo que migrar para um produto talvez um pouco mais caro por ter uma cartela de cores maior, tá? Mas tem outros produtos também baratinhos, mas eu achei que valeu a pena o investimento, porque ele é um pouco mais caro, mas ele vem uma quantidade maior de produto. Tem isso também que a gente tem que levar em conta.